comunico a ausência do secretário vereador Tiago Roberto Maia de Souza e gostaria de convidar algum vereador aí para secretariar a sessão. Alguém se dispõe? Vereador Sérgio Martucci. Solicito ao senhor secretário para fazer a leitura de um trecho da Bíblia. Ao que distribui, mais se lhe acrescenta, e ao que retém, mais do que é justo, e para a sua perda. O senhor secretário fará a leitura da ata da sessão anterior. Peço a dispensa. O pedido de dispensa da leitura da ata, feita pelo vereador Sérgio de Alcântara Martucci, está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis à dispensa da leitura da mesma, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade, com a ausência do vereador Tiago Roberto Maia de Souza. Algum vereador deseja retificar a ata da sessão anterior? Como nenhum vereador se manifestou, a mesma permanecerá conforme transcrita e será assinada pela mesa e demais vereadores presentes. O secretário fará a leitura das matérias constantes do expediente. Ofício do Executivo, encaminhando o balancete do mês de janeiro de 2011. Coloco o referido balancete à disposição dos vereadores na Secretaria da Câmara. Ofício do Executivo, encaminhando em regime de urgência o projeto de lei número 7 de 2011, que autoriza o Executivo Municipal a realizar a abertura de crédito suplementar dentro do orçamento vigente de 2011, conforme lei municipal 2.287 de 2010, e a fazer transposição, remanejamento ou transferência de elemento de despesa. O Executivo pede urgência na apreciação desse projeto de lei. Os senhores vereadores que forem favoráveis ao pedido de urgência, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade com a ausência do vereador Tiago Roberto Maia de Souza. Encaminho o referido projeto de lei às comissões competentes e anuncio para a ordem do dia da próxima sessão. Moção de aplausos número 17 de 2011, vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci e outros. Aos atletas Adriano Xeregatti e Vanessa Oliveira, pelo desempenho na primeira etapa do Grande Prêmio Ravelli de Mountain Biking. A moção de aplausos número 17 de 2011, do vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci, está na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Requerimento número 8 de 2011, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira e outros, solicitando ao prefeito informações sobre aquisição de pneus. Referido requerimento está na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Requerimento número 9 de 2011, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira e outros, solicitando ao prefeito municipal informações sobre recursos utilizados para pagamento dos motoristas que prestam serviço no Departamento de Educação. O referido requerimento está na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Requerimento número 10 de 2011, vereador Luiz Antônio Milanês, solicitando ao prefeito informações sobre poço semi-artesiano. O referido requerimento está na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Requerimento número 11 de 2011, vereador Amauri Dutra dos Santos e outros. Adiantamento da sessão
de 7 de março para 10 de março. O referido requerimento está em discussão. Eu gostaria de comunicar que, de acordo com o parágrafo 1º do artigo 141 da Resolução número 7, 2007, de 28 de dezembro de 2007, que dispõe sobre o regimento interno da Câmara Municipal, fica a sessão ordinária prevista para ser realizada no dia 7 de março de 2011, segunda-feira, adiada para o dia 10 de março de 2011, quinta-feira, por ocasião das festas de carnaval. Esse requerimento está na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Indicação número 67 de 2011, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, criação do Conselho Municipal da pessoa portadora de necessidades especiais. A referida moção está na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Indicação número 68 de 2011, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, instituir no âmbito do município de Aguaí a campanha de prevenção à síndrome fumante e alcoólica fetal. Indicação número 70 de 2011, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, instalação de um posto de coleta de óleo vegetal usado. Indicação número 71 de 2011, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, colocação... Eu pediria para o senhor secretário que lesse a indicação número 69, por gentileza. Indicação número 69 de 2011, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, instituir nas unidades de ensino do município e a área de segurança escolar. Indicação número 71 de 2011, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, colocação do símbolo internacional de acesso em todos os locais que possibilitem acesso e circulação de pessoas portadoras de deficiência no município de Aguaí. Indicação número 72 de 2011, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, implantar programa de teste vocacional para os alunos das escolas públicas municipais. Indicação número 73 de 2011, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, reinstalação do provedor municipal de acesso à internet e investimentos para melhoria da captação de sinal de telefonia celular. Indicação número 74 de 2011, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, instalação de placas de carga e descarga em frente às principais lojas de eletrodomésticos de nossa cidade. Indicação número 75 de 2011, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, intercessão junto à Secretaria de Estado de Segurança Pública, visando a inclusão do nosso município no sistema de emissão de documentos de veículos automotores via online. Indicação número 81 de 2011, vereador Amauri Dutra dos Santos, reparos na pavimentação asfáltica e colocação de luminárias no término da Rua Valins, bairro Vila Bom Gosto. Indicação número 82 de 2011, vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci, poda das palmeiras da Avenida Rui Barbosa e pulverização contra Mandruvá. Indicação número 83 de 2011, vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci, intercessão junto ao DR, visando
os devidos reparos nos sonorizadores instalados na rodovia SP-225. Indicação número 84 de 2011, vereador Luiz Antônio Milanês, retirada de entulhos e mato da rua Antônio Poletti. Indicação número 85 de 2011, vereador Luiz Antônio Milanês, limpeza das calçadas às margens da linha férrea e toda a extensão das avenidas Rui Barbosa e Presidente Castelo Branco. Indicação número 86 de 2011, vereador Luiz Antônio Milanês, interseção junto ao SESI de Mogi Guaçu, visando trazer novamente a unidade móvel do programa Alimente-se Bem Paraguaí. Indicação número 87 de 2011, vereador Luiz Antônio Milanês, reitera indicação que solicitou providências com relação ao abastecimento de água nas ruas General Osório e Milton José César Rezende. Indicação número 88 de 2011, vereador Luiz Antônio Milanês, limpeza das grades e bueiros existentes na rua General Carneiro. Indicação número 89 de 2011, vereador Luiz Antônio Milanês, realização de campanha educativa sobre as consequências, principalmente no período de chuvas, de jogar lixo nas ruas e calçadas da cidade. Indicação número 90 de 2011, vereador Luiz Antônio Milanês, reparos na pavimentação asfáltica e construção de redutor de velocidade na rua Edson de Souza, altura do número 61. Indicação número 91 de 2011, vereador Luiz Antônio Milanês, estudos visando encaminhar projeto de lei que crie programa de incentivo à arrecadação de tributos municipais, através de realização de sorteio de bens móveis, IPTU premiado. Indicação número 92 de 2011, vereador Luiz Antônio Milanês. Estudos visando encaminhar projeto de lei que concede isenção parcial e progressiva sobre o IPTU aos contribuintes que recolherem o imposto em dia e à vista. Indicação número 93 de 2011, vereador Luiz Carlos Landiva. Providências com relação a buraco aberto pela municipalidade próximo à última passagem da linha férrea, na Avenida Sandoval Azevedo. Indicação número 94 de 2011, vereador Amauri Dutra dos Santos, solicita estudos visando o desenvolvimento de projeto Cinema na Escola. Indicação número 95 de 2011, vereador Amauri Dutra dos Santos, criação de site da Secretaria Municipal de Educação para acesso de pais de alunos. Todas as indicações serão encaminhadas ao prefeito municipal. Não havendo mais matéria em pauta, algum vereador deseja fazer uso da palavra no expediente? Com a palavra, o vereador Zé Lázaro. Senhor presidente, senhores vereadores, senhores aqui presentes. Esta semana eu fui procurado por alguns munícipes, por uns 4 ou 5, inclusive um, até formador de opinião, um moço bastante esclarecido, hein? E eles estão reclamando da sujeira da cidade. Falaram muito sobre a sujeira da nossa cidade e do nosso passeio da cidade. Então eu queria aqui de público, até fiz uma indicação para a próxima semana aí, já disse aí, mas gostaria aqui de
falar com os senhores vereadores, com o presidente aí, que está mais próximo ao prefeito aí, porque fazer um esquema aí de mutirão no final de semana aí, dar uma limpadinha na cidade aí, que realmente, principalmente nas vilas aí, a coisa está meio brava. A gente está pedindo encarecidamente aí que desse uma limpada. Esse munícipe aí que falou comigo aí, que até que é mais esclarecido, até ele vestiu a camisa do prefeito nessa eleição passada aí, trabalhou mesmo bastante com o prefeito. Aí até falei para ele, por que você não fala com o prefeito, né, que ele está mais, você não tem ligado com ele? Ele falou que já fez várias reivindicações e que não foi atendido. Então, ele socorreu até a gente aí. Então, gostaria que o presidente puder dar uma falada aí com o prefeito. A gente está fazendo um pedido aqui, que diz que a coisa está meio brava aí. E outra coisa são os medicamentos, né? Medicamento, essa fita aí do exame de diabetes, que está em falta novamente. E os medicamentos populares estão em falta também. As pessoas vieram reclamar aí para a gente aí. Precisa tomar as providências aí no nosso prefeito aí, que tome as providências cabíveis aí. Muito obrigado. Mais algum vereador? Com a palavra o vereador Adalberto Fascina. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, senhores e senhoras presentes. Eu quero aqui parabenizar um vereador desta casa, o vereador Milanês, que aparentemente aderiu à minha luta aí, tá certo? Para a melhoria na qualidade de água do nosso município. Vereador Milanês, você parece que encampou a minha campanha, e realmente eu queria esclarecer nesta casa aqui que esse poço semi-artesiano que foi aberto no ano de 2009, foi concluído em finzinho de junho de 2009, é o poço mais profundo que existe em Aguaí. É um poço que ficou caro para ser perfurado. E ele tem capacidade para 40 mil litros de água por hora. Ou seja, 40 mil litros de água pura, cristalina, por hora, que poderia estar servindo a nossa população. E a administração até hoje não instalou ainda as bombas e não está em funcionamento o referido poço ainda, tá certo? Na época, para a instalação das bombas e o funcionamento, requeria aí uma despesa de R$50 mil. Eu estava em fim de gestão e deixei para o próximo prefeito realmente. E até hoje essa bomba não está em funcionamento. É um desperdício. E outra coisa também, eu conversei com alguém entendido no assunto, existe até a possibilidade de se perder esse poço, se ficar muito tempo sem utilização da água. E a gente também, falando em poço aqui, até quero relatar um acidente que aconteceu na administração. Um dos poços que estava em funcionamento, jogando também seus 30, 40 mil litros de água, houve um defeito na bomba, não tinha bomba de reserva, e o funcionário foi mexer na bomba e a bomba caiu dentro do poço. Então a bomba não tem mais jeito de tirar e parece que o poço também não tem jeito de ser reativado. Quer dizer, são coisas com acidente, né? Mas é mais uma coisa que está deixando de ajudar a população na qualidade da água. Então, parabéns, Milanês. Nós esperamos que agora, com a sua adesão, esse poço seja colocado em atividade. Muito obrigado. Mais algum vereador para fazer
uso da palavra durante o expediente? Com a palavra, o vereador Sérgio Mentucci. Senhor presidente, amigos vereadores e demais pessoas aqui presentes, eu gostaria de falar a respeito de uma indicação que até o ano passado eu e o vereador Thiago cobramos muito, foi para que se tivesse sido construído redutores de velocidade nas proximidades do distrito industrial ali da Caixa d'Água e na próxima Ibéria, devido ao número de trabalhadores que passam por ali todos os dias. E dentro do que se foi feito, foi colocado, na verdade, lá sonorizador. E o que está acontecendo hoje, que eles estão sendo arrancados pelos carros, e está ficando um pino que vem perfurando pneus de vários veículos que por ali passam. Então, eu gostaria de fazer um pedido aqui, até verbalmente, até que, se o prefeito puder interceder junto ao DR, para que se tome providência, ou que retire, ou se melhor possível, que arrume aquilo lá, que está prejudicando vários veículos que por ali se passam. Muito obrigado. Mais algum vereador? Eu gostaria de solicitar para o vice-presidente da mesa, vereador Pedro Bias Filho, que assumisse a presidência para que eu pudesse fazer o uso da palavra sobre algumas indicações. Com a palavra, vereadora Mauri. Senhoras e senhores, boa noite. Eu vou fazer um comentário aqui sobre três indicações que eu estou fazendo para o doutor Gutenberg, prefeito municipal. Um deles, eu estou pedindo para ele iluminar o final da rua Valins, as margens da rodovia, né? A exemplo da rua Major Braga, onde é o cruzeiro, lá tem postes, iluminação com quatro pétalas, com quatro luzes. E ali no final da rua Valins, está se tornando um ponto ali para uso de entorpecentes, o pessoal à noite acaba se reunindo ali e usando droga naquele espaço físico ali. Além de ser uma reivindicação dos moradores da quadra, o que sobremaneira está prejudicando a segurança deles ali. Uma segunda indicação que eu fiz, que julgo importante, a Secretaria da Educação do município de São Carlos teve uma ideia muito criativa. E eu estou indicando aqui para o doutor Gutenberg tentar colocar em prática aqui no nosso município também, né? A Secretaria da Educação do município de São Carlos está disponibilizando no site da internet as notas dos alunos de todas as escolas municipais. Ou seja, os pais dos alunos podem ter acesso às notas desses alunos sem precisar ir fisicamente até a escola, tá? Foi feita uma entrevista com a população, foi muito proveitoso. Por quê? Quando se disponibiliza essa nota desses alunos, a média que ele está, a desenvoltura que ele está tendo nas matérias, serve até para o pai detectar emergencialmente se ele está com uma nota baixa, antes do próprio professor chamá-lo para uma reunião, porque às vezes um aluno da escola municipal tem uma nota baixa, às vezes por deficiência visual, e ele não enxerga e tem vergonha de falar para a professora ou alguma coisa nesse sentido. No requisito, como que isso seria feito? Seria montado um site pela Secretaria da Educação, disponibilizando todas essas informações, e cada pai de família teria um login, ou seja, uma senha, uma chave e uma senha, que ao digitar essa chave, esses números da chave e o número da senha, automaticamente a tela abre informando a nota daquele aluno que é de interesse dele, que é o filho dele, ok? Ele não vai ter a nota de todos os alunos, mas ele tem como acompanhar a nota daquele aluno e ter a média da nota da sala. Ou seja,
Se a nota dele não está condizente com a média da sala, já é motivo para ele se precaver e procurar entrar em contato com seus educadores nas escolas. Então, eu achei uma ideia muito proveitosa, não é caro para colocar isso em prática, temos mecanismo para isso, temos equipamentos para isso na prefeitura, é uma questão de atribuir um responsável para desenvolver esse site e colocar isso em prática, que eu tenho certeza que os pais dos alunos vão ficar satisfeitos com relação a isso. E uma outra indicação que eu fiz também com relação à área da cultura é para que o Dr. Gutenberg faça os estudos no intuito de desenvolver um projeto que se chama, que se chamará Cinema na Escola, ou seja, colocar em toda a rede municipal para que as crianças possam, através das suas ideias, através de sua criatividade, de seus conhecimentos, fazer alguma história escrita. Duas das melhores histórias serão escolhidas e essa história pode ser transformada num curta-metragem para colocar e ser apresentado depois para toda a rede municipal e todos os alunos dessas duas melhores histórias. Por hora é só. Retornando ao trabalho, presidente Amauri. Mais nenhum vereador deseja fazer uso da palavra durante o expediente? Eu vou suspender a sessão por 3 minutos e a gente retorna na ordem do dia. O remanejamento não é hoje não, né, Maurício? Não. Sessão que é. Passaremos à ordem do dia. O senhor secretário fará a leitura das matérias. Requerimento número 4 de 2011, vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci e outros, solicita realização de audiência pública. O requerimento número 4 de 2011 está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade com a ausência do vereador Tiago Roberto Maia de Souza. Requerimento número 5 de 2011, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira e outros, informações sobre possível desvio de dinheiro da Santa Casa. O requerimento número 5 de 2011 está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão.
Aprovado por unanimidade com a ausência do vereador Tiago Roberto Maia de Souza. Requerimento número 6 de 2011. Vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci e outros. Informações sobre poda de árvores na cidade. O requerimento número 6 de 2011 está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade com a ausência do vereador Tiago Roberto Maia de Souza. Moção de pesar número 13 de 2011, vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci e demais vereadores, pelo falecimento do senhor Jailton Reis dos Santos. A moção de pesar número 13 de 2011 está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade com a ausência do vereador Tiago Roberto Maia de Souza. Moção de pesar número 14 de 2011, vereador Luiz Carlos Andiva e demais vereadores, pelo falecimento do senhor José Lázaro Rocha Paula. A moção de pesar número 14 de 2011 está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovada por unanimidade com a ausência do vereador Tiago Roberto Maia de Souza. Moção de pesar número 15 de 2011. Vereador Amauri Dutra dos Santos e demais vereadores. Pelo falecimento do senhor Silvino Alves de Souza. A moção de pesar número 15 de 2011 está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade, com a ausência do vereador Tiago Roberto Maia de Souza. Projeto de lei número 6 de 2011, do Executivo, dá denominação ao Distrito Industrial 2 de Aguaí, Luiz Carlos da Costa. O projeto de lei número 6 de 2011 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade com a ausência do vereador Tiago Roberto Maia de Souza. Projeto de lei número 4 de 2011, Executivo. Dispõe sobre a criação do emprego de confiança e emprego permanente junto ao quadro efetivo do município de Aguaí e dá outras providências, atendendo ao que determina os artigos 89 e 90 da Lei Orgânica do município. O projeto de lei número 4 de 2011 está em discussão. Com a palavra, o vereador Adalberto Facina. Eu gostaria de solicitar à mesa e aos colegas, nobres colegas vereadores, um pedido de vista para este projeto. O pedido de vista do projeto de lei número 4 de 2011, feita pelo vereador Adalberto Facina, está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade com a ausência do vereador Tiago Roberto Maia de Souza. Passaremos às explicações pessoais. Algum vereador deseja fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador Adalberto Facina. Bem, nós estamos usando a palavra novamente para dizer que
existe um documento público da administração que é público e é muito importante e quase ninguém toma conhecimento. Esse aqui é o seguinte, é o balancete da receita da prefeitura, ou seja, a prefeitura presta contas a toda a população, esse é um documento oficial e público, do que a prefeitura está arrecadando. E a gente tem aqui uma satisfação muito grande de ver que o nosso município, nesse mês de janeiro, teve uma arrecadação recorde na história do município. Isso aí significa um crescimento do município. Por quê? Uma parte, uma grande parte desse dinheiro provém do Fundo de Participação dos Municípios, que é uma arrecadação proporcional ao número de habitantes, e o nosso município está aumentando o seu número de habitantes. E a outra parcela grande é a parcela do ICMS, que é a participação do município em tudo que se fatura nesse município através de notas fiscais. Então isso aí é um índice muito importante, significativo no desenvolvimento do município. Então eu gostaria de informar a esta casa, a todas as pessoas que estão nos vendo, né, através da internet aí, também ouvindo, o município arrecadou no mês de janeiro 5.335.000 reais. Não, 5.335.479 reais. Quer dizer, é uma arrecadação recorde. Isso também a gente está acrescentando aí, que boa parte também veio através do IPVA, e também muita gente pagou, tá certo, o IPTU à vista para ter seu desconto de 10%. Então nós queremos dizer que o município está bem de finanças. E por que que eu trouxe esse assunto nesta noite? Porque nós sabemos que os funcionários públicos, tá certo, estão sem aumento já há um bom tempo, tá certo? O último aumento foi a 5% há um ano atrás, e não há previsão de aumento para os funcionários esse ano. Nós estamos sabendo pelo gasto, né, com a folha de pagamento, está em 52,1, 51,2. Mas a gente está sabendo que a prefeitura pode, sem interferir no percentual da folha de pagamento, pode fornecer aos funcionários algum vale-refeição, algum vale-ajuda, tá certo? No sentido financeiro, vai melhorar um pouco a situação do nosso funcionário público, que está recebendo muito pouco realmente, tá certo? É bem pouco. Então, uma sugestão nossa, nessa casa aqui, para sensibilizar o prefeito, para que se conceda alguma coisa, tá certo? Para minimizar o sofrimento financeiro dos nossos funcionários. Se continuar essa arrecadação, a gente está prevendo aí para o fim do ano, uma arrecadação total do ano, em torno de 52 a 55 milhões de reais, que é uma arrecadação muito boa para o nosso município. Esse dinheiro tem que ser bem aproveitado, tá certo? Porque quem vai ganhar é a população. Muito obrigado. Mais algum vereador? Com a palavra, o vereador Sérgio de Alcântara Martucci. Mais uma vez, boa noite a todos. Gostaria de que ficasse registrado aqui meus parabéns à Academia Alves Esporte, que realizou um evento muito bonito, né, esse sábado, no Clube de Campo, para toda a população, que é da proprietária Vanessa. Meus parabéns. Agora, outra coisa que eu gostaria de falar aqui
é sobre esse requerimento até que o José Lázaro está pedindo, informações sobre possível desvio de dinheiro da Santa Casa. Eu, particularmente, tenho sido muito cobrado a respeito disso, o que está acontecendo. Então, gostaria até de sugerir aqui aos nobres colegas para que a gente convocasse esse interventor da Santa Casa para que se viesse aqui, perante a nós e a população, prestar esclarecimentos sobre esse desvio de dinheiro. Está dentro do regimento interno e é o direito que nós temos. E, pelo menos, eu acho que fica mais esclarecido aí esses acontecimentos. No mais, muito obrigado. Boa noite a todos. Mais algum vereador? Eu gostaria de fazer um comentário. Vou pedir para o vereador vice-presidente Pedro Biasi Filho, que assuma a presidência, para que eu faça um comentário nas minhas explicações pessoais, não como presidente, sim como vereador. Com a palavra, vereadora Mauri. Eu acho importante explicar para os ouvintes da internet com relação a esse projeto de lei do jurídico da Câmara, desculpa, do jurídico da Prefeitura, esse projeto de lei que foi pedido vistas, para que os senhores presentes, a população, os ouvintes da internet saibam do que se trata, né? O promotor de justiça, o Ministério Público, determinou que os advogados contratados pela Prefeitura, ou seja, os advogados que prestam serviço para o Executivo, não podem mais ser contratados como se fossem cargos de confiança. Promotor, Ministério Público, exige que isso seja feito através de concurso público, porque isso consta na lei orgânica do município, né? É uma coisa que vinha sendo feita sempre dessa forma, e agora o promotor de justiça, o Ministério Público, definiu prazo para que isso seja feito. E foi feito um ataque. O que é um ataque? É um termo de ajuste de conduta. É uma negociação em que as partes negociam um determinado prazo para que se coloque em prática esse acordo. Foi feito um ataque, dando o prazo de 6 meses para que o Executivo faça o concurso público e contrate esses advogados que prestam serviço para o Executivo, para a Prefeitura Municipal, através de concurso público. Tá? Então, eu gostaria de pedir para todos os vereadores, né, para que tenham sensibilidade com relação a esse assunto, porque ele é um assunto que diz respeito à Câmara Municipal também. A lei orgânica diz respeito à Câmara Municipal e à Prefeitura também. Então, é um assunto que tem que ser tratado com bastante carinho, né? Veio esse projeto para a Câmara solicitando aí a manutenção dos 3 advogados que prestam serviços para a população no presente momento, não alterando absolutamente nada, nem aumentando e nem diminuindo. É óbvio que conhecedor da opinião dos colegas, no qual eu respeito, mas gostaria de solicitar bastante sensibilidade, bastante cautela na apuração desse projeto. Por quê? É uma determinação do Ministério Público. Eu acho importante que a Câmara, que o Legislativo, né, demonstre para o Ministério Público essa sintonia. São poderes diferentes, Executivo, Legislativo e Judiciário. Mas é importante que demonstramos a boa vontade em se resolver isso da melhor maneira possível. Até porque isso pode desencadear, né, problemas até a nível da Câmara. Ou seja, na presente data, eu sou presidente dessa Casa de Leis e os advogados que aqui trabalham também trabalham em caráter de comissão, né? E se isso está sendo feito para a Prefeitura Municipal, com certeza vai ser exigido que a Câmara Municipal também siga esses critérios e essas exigências. Então, nesse sentido, meu pedido para os vereadores que analisem com bastante carinho, porque
Há 4 anos atrás, existia uma determinada demanda de serviço na prefeitura. Na época do ex-administrador, tinha aproximadamente 80 liminares de medicamentos. Hoje, no presente momento, tem 580 liminares de medicamentos, no qual tem que ter um advogado abrindo recurso para determinadas coisas que não pode ser paga. Então, veja bem, houve um incremento muito grande, uma demanda muito grande de serviço. E sei que anteriormente existiam 2 advogados que prestavam serviço, mas vejam bem, 2 advogados que prestavam serviço diretamente na prefeitura, mas tinham mais advogados que davam suporte técnico em São Paulo. E tinha mais uma advogada contratada que prestava serviço em São João da Boa Vista. Então, conhecedor de toda essa realidade, eu gostaria de pedir a gentileza de todos os vereadores que analisassem com bastante cautela a importância desse projeto, a importância de votar esse projeto, ou se o projeto permitir alguma emenda, que se faça alguma emenda no intuito de que esse projeto não seja reprovado, porque nós estamos falando de uma exigência do Ministério Público. Vamos conversar, vamos ajustar e vamos fazer de tudo para que esse projeto seja aprovado e que o Legislativo tenha sintonia com o Judiciário, porque são poderes distintos, mas que caminham na mesma linha de raciocínio. Voltando a palavra ao presidente Amauri e já também pedindo a palavra ao presidente para falar sobre esse projeto. Com a palavra o vereador Pedro Biasi Filho. Boa noite a todos. Eu não ia falar desse projeto hoje, porque ele não está em votação, mas como o vereador Amauri tocou no assunto, eu acho interessante a gente explicar o motivo do pedido de vistas. A gente já passou, presidente dessa casa, que nós não somos contra o projeto, mas sim a quantidade de advogados que estão sendo contratados. Ele acabou de citar que são 3 advogados que prestam serviço para a prefeitura. Qual que é a condição nossa? Votar a favor de 2 advogados, que o prefeito está pedindo 3. E normalmente ele vai contratar um que é de confiança dele, que é um... Isso é normal, qualquer prefeito vai ter que ter um advogado de confiança. Vai chegar num lugar, você vai ter 2, 3 advogados, mas você tem que ter um que é de tua confiança, então quer dizer, vai ter esse 3º advogado. Quer dizer, então fica na maneira que o prefeito quer. Fica 2 advogados que vão entrar através do concurso público e 1º advogado que vai ser... através do cargo de confiança, que é um advogado de confiança do prefeito. Quer dizer, a gente mantém o que hoje está acontecendo na Prefeitura Municipal. Quer dizer, nós não somos contra o projeto, e sim a quantidade de advogado que queira contratar. Se ele fizer o concurso de 3, colocar 3, ele tem o direito de contratar mais 1. Então seria 4. E é uma coisa que a gente não sabe se vai dar certo. E a gente tem que prestar atenção hoje, que a folha de pagamento, como foi dito, está saturada. Então a gente tem que prestar muita atenção hoje para provar coisas aqui dentro dessa casa. Que nós fomos alvo de crítica, porque foi quando foi contratado o pessoal na prefeitura. Então, esse é mais um dos motivos. Então, gente, a gente quer deixar bem claro à população, inclusive, hoje vamos pedir ao jurídico dessa casa, que faça um documento para a gente encaminhar ao Ministério Público, colocando o que a Câmara está de acordo. E não dizer amanhã ou depois que a Câmara votou contra um projeto de lei do prefeito municipal. Entendeu? Então, a gente já passou para o presidente dessa casa, através de uma conversa informal, que a gente vota a favor de 2 advogados, inclusive eu acho que tem gente até da bancada da situação que concorda com a gente, preferia não citar nome, que a pessoa se manifestasse, e estaremos encaminhando ao promotor público essa semana o documento do que a gente tem conversado dentro dessa casa, certo? Então, basicamente é isso, ninguém aqui é contra votar um projeto que o prefeito está mandando,
simplesmente para colocar a prefeitura contra o Ministério Público ou o Ministério Público contra a prefeitura. Muito obrigado, presidente. Mais algum vereador? Com a palavra, o vereador Luiz Antônio Milanese. Senhor presidente, mesa diretora, senhores vereadores, senhores, senhora aqui presente, e doutor Saad aqui presente, que nos honra com a sua presença. O doutor Adalberto, eu queria parabenizar da sua explicação, inclusive eu ia falar sobre o seu requerimento, eu estive lá na Monte Líbano, de Vista da Colina, e em alguns outros bairros ali, porque aquele reservatório de água, de um pouco mais de 500 mil litros que tem lá, foi pra, quando eu fui prefeito, eu fiz aquele reservatório na Cidade Nova, para que a Cidade Nova, Teotônio Vilela e alguns bairros de baixo, pegasse o precioso líquido. E assim que fossem aprovados lá em cima outros loteamentos, então teria que ser construído mais reservatórios de água lá, o que, infelizmente, não foi feito. Mas, contudo, entretanto, esses poços semi-artesianos, né, inclusive o senhor fez lá na que leva até o nome do seu pai, que é o... Como é que é o nome da... Emílio Fascina, né? E eu estive conversando com muitos moradores lá em cima. E eles falaram para mim que a água chega naquele local depois das 11 horas da noite. E eu fiquei com pena deles. Então, eu estou fazendo esse requerimento para o senhor prefeito, né? Porque, afinal de contas, o poço está perfurado, o poço artesiano está perfurado, então gostaria de saber por que, que não está funcionando esse poço lá em cima. E outra coisa, eu fiz várias indicações hoje que os senhores que estão presentes aqui na sessão escutaram. Mas o mais importante, né, nas férias agora, eu fui em várias prefeituras e conseguir os projetos de lei, né, em várias prefeituras, que a Câmara aprovou, e trouxe aqui para Aguaí. Um deles, que visa, a indicação número 91, que visa estudos, né, encaminhando ao senhor prefeito municipal, programa de incentivo à arrecadação de tributos municipais, através de realização de sorteios de bens móveis IPTU premiado, chamado IPTU premiado. Eu vou dizer aos senhores aqui, uma cidade, Ubatuba, por exemplo, eu tenho um imóvel lá, acho que todos vocês sabem que eu tenho um imóvel lá. Então, acontece o seguinte, começou, quem paga à vista, então, o primeiro ano tem 10% de desconto. No segundo ano, 11%, e assim sucessivamente, 1%, até chegar em 20%. Então, veja bem, com esse desconto, a grande maioria, quem tem condições de pagar, vai pagar à vista. Agora, quem não tem, paga parceladamente e concorre em vários sorteios. Veículos, geladeiras, fogões, e etc, etc. Então, há possibilidade, sim, de fazer um projeto de lei, a prefeitura fazer um projeto de lei, incentivar a população a pagar impostos, a pagar taxas de água, de lixo e tal, e ainda ter o desconto no IPTU. E o outro projeto de lei é quase igual, que é estudos visando encaminhar o projeto de lei que consegue isenção parcial e progressiva sobre o IPTU aos contribuintes que recolheram o imposto em dia e à vista. Veja bem,
Nós aprovamos no ano passado o Refis aqui em Aguaí. Então tinha aproximadamente uns 5 milhões de reais perdido. Então tinha gente, por exemplo, lá aí na prefeitura, que devia há 5, 10 anos atrás, mas devia 100 reais e estava inscrito na dívida ativa. Então, o que nós aprovamos aqui, nós nove vereadores, que infelizmente o Aguinaldo Mariano estava presente e hoje está lá com Deus, né? Ajudou a gente na aprovação do Refis. Então, isso daí beneficiou 30% da população mais pobre de Aguaí. E a prefeitura arrecadou dinheiro. Então, com essa isenção, com esse projeto de lei que virá beneficiar a população, quem sabe um cidadão pode ganhar uma geladeira que está precisando, e entrando dinheiro na prefeitura para que possa gastar, né, corretamente. Então, é isso daí, já trouxe prontinho para o seu prefeito. Aí hoje nós estamos encaminhando, foi aprovado aqui por unanimidade dos vereadores, né? Então nós estamos encaminhando esses dois projetos de lei à Prefeitura Municipal. Muito obrigado. Mais algum vereador? Nada mais havendo a ser tratado e sob a proteção de Deus, eu agradeço o comparecimento de todos, convoco-os para a próxima sessão e encerro a presente.